Viver em Balneário Camboriú é poder estar em constante contato com a natureza e, ao mesmo tempo, poder viver o movimento de uma cidade cosmopolita. Contemplar as belezas naturais da cidade, suas praias, seus parques, praticar esporte ao ar livre, poder desfrutar de toda a gastronomia e entretenimento dessa cidade são mais alguns dos motivos para você vir e se apaixonar por Balneário Camboriú. Balneário Camboriú é um dos destinos turísticos mais procurados no país. Afinal de contas, a cidade faz parte da Costa Verde Mar e possui encantos maravilhosos para que você se apaixone.